bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, é o seguinte, vamos para as notícias. Essa semana o furdunço começou já na segunda-feira, exatamente ontem, porque simplesmente, acho que foi ontem que começou, né? Ontem foi domingo, alguma coisa assim. Mas eu só descobri ontem. A Twitch avisou a todos seus streamers que a partir do dia 7 de junho, isso mesmo, foi domingo que começou o negócio, 7 de junho, todas as músicas com direitos autorais seriam proibidas na plataforma. E é isso mesmo. Então, quer dizer, todo mundo que faz stream ouvindo Metallica, Black Sabbath, Axé, Pagode, tudo isso que tem direito autoral e todas essas músicas que têm direitos autorais, estaria proibido, com a chance de você ter seu canal banido, bloqueado e etc, etc. É tipo o que acontece no YouTube. Por que isso? Porque eles estão recebendo muitas reivindicações de direitos autorais, a Twitch, né? Muitas mesmo, desde 2017 que isso está rolando, e num conteúdo, num volume muito grande de pedidos. Então eles, para acabarem com esse problema, eles estão avisando para todos os streamers que está proibido. Porque é lei nos Estados Unidos, o que você vai fazer? Então tá proibido. Você só pode ouvir a música na sua stream agora se você tiver certeza que você possui os direitos autorais ou for uma música sua. E tem um negócio que tá todo mundo revoltado. Eles estão aconselhando a todo mundo, todos os streamers, se tiver stream passada gravada ou se tiver um clipe com música com direito autoral, remover, porque eles podem tomar como se fosse um strike, né? E depois de 3 strikes, seu canal é bloqueado ou é banido. Então está todo mundo desesperado, está todo mundo revoltado, porque simplesmente está todo mundo tendo que fazer um trabalho hérculo de apagar tudo para trás. Como é que você vai saber o que tem música ou não? Você vai ouvir uma por uma? Ah, você vai apagar tudo, dane-se, não é isso? É isso. Então não tem jeito, galera, é a lei. Então assim, a galera tá reclamando aí na internet que, pô, mas isso aí é um absurdo. Cara, direitos autorais. Alguém fez a música, alguém fez uma letra, alguém fez a melodia, alguém fez, sei lá, a harmonia. Aí o outro foi e juntou tudo, tem um produtor e tem os artistas que gravaram. Todo mundo tem direito autoral. E isso tá registrado debaixo de uma lei. A lei que o Clinton assinou lá dizendo definitivo. Não tem jeito, cara. É uma lei, então vamos aceitar a lei. A gente não concorda com a lei? Eu entendo, eu acho que às vezes é meio exagero, mas o cara também que fez também tem que ganhar dinheiro. Se você usa grátis, não paga nada, o cara que fez não ganha dinheiro. Imagina, se todo mundo agora resolver pegar todo o stream que você fez, ou tudo que você fez, não importa o que seja, sua obra de arte, resolver usar de graça, você nunca vai ganhar dinheiro. Infelizmente, ou felizmente, não sei também mais, mas acho que infelizmente nós somos movidos pelo dinheiro. O dinheiro é o mal da humanidade, mas infelizmente é o sistema que a gente vive. Então temos que nos adaptar ao sistema em que nós vivemos. Quer mudar? Ok, mas por enquanto não tem muito jeito. Mas você pode usar outras músicas. Você pode pegar músicas autorais, se você fez alguma. Você pode pegar músicas sem copyright, tem um monte. Vai no canal do NCS. No Copyright Sound, tem um monte de canal aí no YouTube que as músicas não tem copyright. Pode pegar lá e usar. Eu sei que a galera tá revoltada, tô vendo muitos Twitters, e aí quando eu vi essa matéria eu entendi tudo o que estava acontecendo. Realmente é triste você, durante anos, usar as músicas, tá tudo gravado, agora você tem que ir lá e apagar tudo. Realmente é complicado. Quando eu vi a primeira vez isso na Twitch TV, que eu conheci a Twitch TV há alguns anos, eu achei esquisito, né? Por que as músicas estão liberadas? É muito estranho, né? Não poderia, mas eu imaginava que seria acontecer algum dia. E aconteceu. 7 de junho de 2020. 2020 está um ano caótico, e mais essa para fechar 2020. Vamos que vamos. Vamos à próxima notícia aí, então. The Last of Us 1 e o 2. É isso mesmo, esses jogos são realmente clássicos do mundo dos games. E agora, tava rolando um rumor, tá? Tava rolando um rumor que parece que ia virar uma série da HBO. E foi confirmado. Foi confirmado que será feita The Last of Us para HBO. Os responsáveis são Craig Mazin e Johan Henke. Vão ser os responsáveis por adaptar The Last of Us para HBO. Ainda não tem data para estrear, mas vamos aguardar
para saber se vai ficar bom, né? Ou se vão dar uma exagerada, ou se vai ser light. Porque tem um problema, né? Vamos torcer para que ele não fique tão violento quanto The Last of Us 2. E que não tenha algumas coisas que The Last of Us 2 está trazendo aí. Vamos torcer, porque as séries, mais uma vez, eu reclamo das séries, elas estão cada vez mais pesadas, mais sanguinolentas, trazendo coisas que um conteúdo infanto-juvenil, não sei se The Last of Us é muito infanto-juvenil não, mas que não deveria estar vendo, nem participando, nem ser imerso no mundo desse. The Last of Us 1, ele é light, vamos dizer assim, tem uma certa violência, mas o 2 está muito pesado, ainda tem outras questões de lesbianismo, tem a questão da violência excessiva, e eu sou bem contra isso tudo, especialmente para um público desse. Eu sou contra para qualquer pessoa, mas o público em desenvolvimento eu sou mais contra ainda. Vamos torcer para que não seja tão pesado, mas já deixo um mais aqui. Essas duas pessoas, o Craig e o Johan, eles foram responsáveis pela série Chernobyl. E a série Chernobyl eu vi, eu não consegui ver toda, cara. Eu não consegui ver. É muito pesada, é muito densa, é muito tensa. Você fica tenso a série toda. Eu cheguei até o penúltimo episódio. Meu Deus, é muito bom, mas é um pouco tenso. Não tem tantos... Cara, só vendo pra você entender. Mas vamos torcer que não seja tão pesado assim. E que seja uma aventura bem legal, bem divertida. E que seja pra gente poder distrair, não pra se estressar e ficar nervoso. Mas vamos aguardar. Próximas notícias pra aqui no canal. Muito bem, revelado finalmente. Finalmente foi revelado a quarta temporada de Call of Duty Modern Warfare e Warzone. Foi revelado. Tinha sido anunciado que seria agora, 3 de junho, né? Como uma série de coisas tinha sido revelado 3 de junho, mas foi tudo adiado por causa dos protestos contra o racismo nos Estados Unidos, que estão ampliando pelo mundo todo. Né? O negócio está virando um colosso de protestos no mundo todo, tá? Então, mas foi adiado e agora já foi revelado a nova data. A nova data é exatamente dia 10 de junho. Exatamente 10 de junho. Vai ser revelada a próxima temporada de Call of Duty. Assim como também a EA Play deveria ocorrer agora dia 11 de junho, também não foi. Que seria na quinta-feira, foi adiado para o dia 18 de junho. Então tá todo mundo adiando, mas quem é fã de Call of Duty pode aguardar. Quarta temporada amanhã, dia 10 de junho. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, não esquece de me seguir no Twitter, Facebook, nas redes sociais, não esquece de me seguir também no Instagram, beleza? Agradeço a sua audiência, um abraço, tamo junto, até o próximo vídeo, eu fui!